certo. Tá, fala de novo. 41 passos à frente, 16 passos da porta, vira à direita. 33 passos, vira à direita. Jensen! Jensen, stop! Responda alguma coisa pra ele. Responda alguma coisa. Ele tá pra ele em húngaro. Eu então falei húngaro. Ah, tá bom. O que souber. Experts! Experts! Geriam do outro, não! Vem para o encontramento! Vem para o encontramento, que é daqui de frio! Deu resultado. Ah, meu Deus. Deu? Deu resultado. É, o meu trabalho. Eu termino. Não. Inicie a sequência de energização. Tá bom. Faça isso. Agora. Me diz. Função 11. Me avise quando vir uma barra de progresso. Tá. Deve aparecer agora. Tá bem. Vai ativar a armadura. Deixa comigo. Pressione Ctrl I. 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 Pode deixar. Entra. Tá. Coloque a armadura em mim. Aperte os parafusos. Estão vindo. Não precisa fazer bonito, é só apertar. Estão vindo. Se esconde, não esquece, só me segue se estiver seguro. Precisamos de mais tempo. Stark, eu vou ganhar mais tempo. Continue com o plano. Take the negative now.